Olá, feliz dia! Ei, irmão, ei, irmã, chega de angústia e aflição, né? É chegada a hora de sossegar o espírito e entregar tudo nas mãos de Deus. Faça isso agora mesmo, assistindo ao programa Aceite o Noyer, que vai levar até você e seus familiares o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Sinta-se em casa, muito bem-vindo, muito bem-vinda, viu? O preletor Enio Masaki Hara tem um recado direto para você que anda pensando em desistir de tudo. Saiba que ainda não se esgotou a sua capacidade, pois você é filho de Deus. Já é tradição. Todo domingo, das 9 às 11 horas da manhã, em mais de 500 pontos espalhados pelo Brasil, você tem um encontro marcado com a felicidade. É o domingo da Aceite o Noyer, onde você assiste a reuniões alegres, com palestras que ensinam a arte do bem viver e como superar os mais diversos problemas do cotidiano. Como se tornar mais saudável, dicas para atrair a prosperidade, o que fazer para ter uma vida mais harmoniosa e plena. Tudo isso você encontra nos nossos núcleos, a cada manhã de domingo e com entrada franca. E mais, livros que iluminam a vida, orientação pessoal com professores da Aceite o Noyer, espaço infantil, onde seus filhos aprendem o beabá de uma vida mais harmoniosa e ligada a Deus. Enfim, aqui você encontra amigos, respostas e o conforto espiritual necessário para superar todos os obstáculos. Venha e traga a sua família para o Domingo da Aceite o Noyer, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Confira a nossa programação. Enfraquecido, opte por orar ao invés de chorar. Se na mente só passam coisas negativas, procure Deus em seu coração. Sim, é possível sair dessa se você acreditar que ainda não se esgotou a capacidade. E é o que nos ensina em sua palestra de agora o preletor Enio Masaki Hara. Muito obrigado a todos vocês, um forte abraço à organização que divulga o ensinamento da Aceite o Noyer aqui no Brasil, no idioma japonês. Eu fico impressionado, admirado, essas pessoas de 70, 80, 90 anos que saem por aí, ó, nas ruas, nas calçadas das cidades, divulgando as revistas da Aceite o Noyer, que promovem reuniões no idioma japonês. O nosso muito obrigado a todos vocês e, é claro, um forte abraço aí a todos os supervisores das organizações japonês e português. E um forte abraço aí aos 83 supervisores do idioma português, com quem eu com quem enroscou mais do que nunca, com quem eu tenho a oportunidade de estar junto com eles, aprendendo como fazer esse movimento crescer ainda mais. O assunto de hoje é: ainda não se esgotou a capacidade. Ainda não se esgotou a capacidade. E para falar sobre esse assunto, olha que livro maravilhoso que nos foi sugerido, livro Cresça Vigorosamente. Mas além desse livro, tem uma infinidade de outros livros, e dentre outros livros, nós temos também a coleção A Verdade da Vida, que você pode adquiri-la pagando no cartão de crédito até em 10 vezes. Ainda não se esgotou a capacidade que você possui. Eu me chamo Enio Masaki Hara, nasci em 1900 e bolinha, faz tempo pra caramba. Nasci no meio do mato. Meus pais vieram, eu ia falar que vieram da Alemanha, né? Mas meus pais vieram lá do Japão. Foram trabalhar na zona rural e foi lá no município de Araraquara, interior de São Paulo, mas na verdade não foi no município, na zona urbana, foi na zona rural que eu nasci, entre porcos, cachorros, gatos, lagartixa, e aí vai. Sofri pra caramba devido a uma série de situações. Éramos em 5 famílias, a família que descendente de japoneses só tinha a nossa, então eu nasci no meio, cresci no meio de italianos. Aprendi a comer mais comida italiana do que japonesa. Aprendi algumas coisas da cultura italiana e não a japonesa, em função dessa convivência no meio desses amigos. Mas, devido talvez ser um dos poucos japoneses,
uma série de carências que até então assim eu me via. Sofri e muito. Dentre os sofrimentos, um deles se chama timidez, uma outra, medo, uma outra dificuldade enorme, apesar de meus pais trabalharem, mas muito, muito, muito na zona rural, também era limitação financeira. Estou me lembrando agora que meus pais, meus irmãos, né, Romeu, Oswaldo, Eneida, Ivone, meus irmãos são quatro, comigo cinco filhos, meus pais tiveram, como trabalhavam, meu Deus do céu. E eu fico admirado, não só essa garra dos meus pais, dos meus irmãos, mas de todos aqueles que se dedicam aí na zona rural, de uma certa forma cultivando os alimentos que a gente, que com tanta facilidade, compra-se aí no supermercado, em feiras livres, em quitandas, mercearias, por aí, né? Então, a todos vocês que se dedicam aí na zona rural, nosso muito, muito obrigado. E devido a essa minha infância, estar convivendo ali na zona rural, a amizade também eram poucas. Estudei numa escola da zona rural. Eu ajudei muito o padre na capela que tinha lá na fazenda vizinha que nós morávamos. E eu tenho uma gratidão enorme por ter tido essa oportunidade de estar ajudando, né, lá na Igreja Católica, fazer esse trabalho. Aí passaram-se 13 anos, acabei saindo da zona rural, vim morar aqui no interior do estado de São Paulo, numa cidade que se chama Santa Bárbara do Oeste. Os primeiros momentos foram terríveis devido à vergonha das pessoas. Meu Deus do céu, nasci no meio de porco e cachorro, depois vai ficar morar no meio de um monte de gente. Como foi difícil para mim na escola, meu Deus do céu. Mas aí, num belo dia, a minha mãe, minha santa mãe, conheceu o ensinamento da Seiichi Onoye. Mesmo antes de mudar para Santa Bárbara, minha mãe já tinha conhecido o ensinamento da Seiichi Onoye. E ela um dia me convidou, não quer ir participar? E eu não quero participar. Mas o amor dela era tão grande e tão sábia também, que pediu se eu não podia, pelo menos, acompanhar até o local do evento. Eu acabei indo, fiquei esperando minha mãe para voltar para casa. E foi assim que eu tive o primeiro contato com o ensinamento da Seiichi Onoye. E devido à prática constante e diária da minha mãe do ensinamento da Seiichi Onoye, eu acabei me encantando também com esse viver feliz da minha mãe. E acabei então também participando do ensinamento da Seiichi Onoye, da organização da Seiichi Onoye. E hoje é me dado essa oportunidade aqui pelo programa da Seiichi Onoye de estar falando um pouquinho com vocês sobre esse assunto. Ainda não se esgotou a capacidade que possui. Dá para imaginar aonde vai a sua capacidade ou até onde vai? Dá para tentar imaginar até onde vai o seu poder de criar? Seu poder de autoconfiança, de determinação, de ideias? Só que a maioria das pessoas parece que não compreende isso. E diante de qualquer circunstâncias aí desfavoráveis, parece que ela já se encolhe e diz que não tem capacidade, que não nasceu para isso, que está difícil vencer na vida. Então, meu amigo, para você que está em casa agora, aí, ó, talvez passa por algumas dificuldades danadas na vida, e que não é fácil, concordo plenamente com você, com a senhora, com o senhor. Às vezes você olha assim e fala, não tem saída. Mas tudo isso, a gente se baseia sempre numa capacidade que a nossa mente simplesmente parece que aprendeu a reconhecer, que são as limitações. Então, talvez, olhando pelo seu lado físico, você é bem pequeno e não dá para fazer muitas coisas, não. Exemplo. Um dia, uma pessoa predestinada a fazer o bem resolve criar um aparelho que nos possibilita a viajar por esse mundo afora hoje, cruzando quilômetros e mais quilômetros em tão pouco tempo, que é o avião. E é atribuído também a Santos Dumont essa criação, um brasileiro.
Aí você olha, talvez, aí num filme, você vê aqueles aviões grandes, você vê num aeroporto um avião. Começa a pensar. Quantas pessoas são necessárias para levantar um objeto da terra ou do solo que pesa aproximadamente 150 toneladas, 150 mil quilos? Quantas pessoas, quantos homens, quantos seres humanos para levantar ali do solo 150 mil quilos? E para piorar um pouquinho, quantas pessoas são necessárias para colocar um objeto desse, de 150 toneladas, a 10 mil metros do nível do mar? 2, 3, 10, 20, 50, 100 mil? Mas alguém já mostrou para a gente, provou para mim e para você, de que são necessárias, ou é necessária, apenas uma pessoa. E só uma. Santos Dumont mostrou isso para mim e para você, que ele coloca lá em cima, a 10 mil metros de altura, não só 150 toneladas, 200, 300, quanto ele quiser. Qual que é a sua capacidade? Dá para perceber? Então não está no seu físico, não está na sua conta bancária, não está nos seus clientes. Está em você como filho de Deus, dotado de vida, de amor, de sabedoria, de provisão. Provisão em formas de conhecimento, de ideia, de coragem, de autoconfiança, de determinação. E diz aqui nesse livro, Cresça Vigorosamente, de autoria do professor Seiichi Taniguchi. Eu tenho certeza que você conhece um montão de gente assim, que precisa ler isso. Então liga agora para a gente, 0800-770-2600, e faça duas coisas, por favor, duas. Então, 0800-770-2600. Primeiro, faça um bem para pessoas que você conhece, familiares, colegas de trabalho, de escola, vizinhos, amigos. Compra logo 10 livros desse aqui, ó, Cresça Vigorosamente, R$13 mais o frete. Talvez 10 livros aí, dê aproximadamente aí uns 10, 15 reais de frete, aproximadamente. R$130 mais o frete. Paga aí no cartão 2, 3, 4 vezes e doa. Esse é o primeiro pedido. O segundo pedido, faça um bem para pessoas que você talvez não tenha a mínima ideia de quem são elas. Mora talvez numa cidade lá no meio do mato, que nem diz o outro, mas que assiste o programa da Seiichi Noyer. Então, torne-se também um mantenedor do programa da Seiichi Noyer. O valor é você que determina. Eu quero colaborar com tantos por mês. Ótimo. Liga para a gente. 0800-770-2600. Caso você não tenha telefone fixo agora à sua disposição, liga do seu celular. 0-11-5074-4180. Através, então, do fixo ou do celular, se torne um mantenedor do programa da Seiichi Noyer e adquira o livro Cresça Vigorosamente. Faça uma bela dedicatória e doa. Eu estive recentemente também na cidade de Presidente Epitácio, onde teve um casal que eu fiquei admirado com a postura desse casal, pai e mãe, onde na conferência ele adquiriu duas coleções da Verdade da Vida, duas. Aí eu fiquei pensando, essa mente pequena, né? Mas por que comprou duas? Aí eu fui perguntar para o casal. Parabéns, né? Primeiro, parabéns, que adquiriu duas coleções. Mas por que duas? E uma para cada uma? Aí eu levei um tapa bem levado na cara. Não, preletor, essas coleções não é para a gente. Ah, não, para quem que é? Essa coleção é para o meu filho tal, e essa coleção é para o meu filho tal. Me perdoa, mas não lembro o nome dos filhos. E é a nossa herança espiritual que eu quero deixar, ou vamos deixar, para os nossos filhos. Aí eu falei para mim mesmo, tomou japonês? Eu vou dizer besta. Né? Então, muitas das vezes, a gente acaba se esquecendo de que a vida tem sentido quando
quando a gente usa a nossa capacidade para fazer o bem. E aqui nesse livro, Cresça Vigorosamente, o autor, professor Seicho Taniguchi, escreve, página 31. É o terceiro capítulo que ele fala sobre um futuro risonho. E o primeiro tópico desse terceiro capítulo diz assim: ainda não se esgotou a capacidade. A maioria das pessoas não esgotou a capacidade que possui. Se não esgotou, vem uma pergunta. Eu quero fazer tantas coisas, por que que não usa? Aqui temos um copo d'água. Não tem muito não, de propósito, eu deixei pouquinho, mas eu vou beber. Acabou. Ou tem algumas gotinhas aí nas bordas aí. Mas acabou a água, não tem mais água, acabou. Se eu quiser mais aqui, não tem mais, acabou. Tem que buscar em outro lugar. Então, se eu tiver com sede, dancei. Mas a capacidade que você possui como filho de Deus ainda não se esgotou. E às vezes parece que Deus se manifesta de uma forma tão assim, inesperada, para que você encontre esse seu dom, essa sua capacidade. E você, parece que ele arma talvez uma situação que você passa, entre aspas, por uma dificuldade para encontrar capacidade. E quantas pessoas na dor, na perda, na falência, acabou encontrando o sucesso, a paz, a felicidade? Quantas pessoas a gente ouve na Sechonê, né? Graças à doença tal que hoje eu sou feliz. Como que graças à doença tal eu sou feliz? Mas essa dor que passou, essa doença que, entre aspas, parece que ela contraiu, foi a oportunidade dela encontrar a capacidade que ela possui de amar, de perdoar, de agradecer. E quando amou, quando agradeceu, quando reconciliou, quando se harmonizou, tudo melhorou. Aí fala, graças à doença tal. Então, se você está doente, se você tem alguma dificuldade, se você está coçando com o dedão, o seu nariz, e está pensando, caramba, o que eu vou fazer? Será que é melhor acabar com a minha vida? Não, não é por aí. Primeiro, que você não acaba com a sua vida. A vida é eterna, você sabe disso. Segundo, que o sofrimento, as dificuldades não estão no seu corpo físico, não estão nessa matéria. Pode acabar, pode ter um pedaço, que o sofrimento não está aqui. Outra coisa a mais, tudo que acontece na sua vida, todos os obstáculos aparentemente que estão nos seus caminhos, todos eles, juntos, são menores que você. Todos. Só peço um grande favor para você que está em casa agora, assistindo o programa da Sítio Noie. Para de aumentar os problemas e se autodiminuir como filho de Deus. E tem pessoas que têm um problema desse tamanho, aumenta ele para ficar desse tamanho e se autodiminui para ficar desse tamanho. Então o problema é grande e eu sou pequeno. Com todo respeito, um palhaço mesmo. Então, a partir de agora, se tiver que fazer alguma coisa, não, nem precisa se aumentar para ser maior do que o obstáculo. É só se reconhecer. Sou filho de Deus, recebi de Deus a capacidade limitada. E se Deus me deu isso, é para usar. Eu não preciso passar por torturas e sofrimentos para que alto me descubra que eu tenho isso. Eu não preciso sofrer tanto para chegar para alguém e dizer, me perdoa, eu também errei. Eu não preciso chegar num hospital e estar lá no leito, que nem diz o outro, né? No leito da morte, para lembrar de alguém e chamar, liga para fulano que eu preciso falar com ele, pelo amor de Deus, para pedir perdão. Não precisa fazer isso. Pode fazer isso agora, hoje. Ai, caramba, será que dá? Dá. E quantas pessoas que eu fico às vezes também pensando, sabe? Trabalha numa empresa, numa loja, num escritório, numa farmácia, numa quitanda, numa feira. Tem um salário X. Não sei se é grande, se é pequeno, se é bom, se é médio, se é ruim. Mas baseado às vezes nesse montante, é que se autolimita e trabalha com um pensamento mesquinho. Como eu ganho pouco, então por que eu vou trabalhar muito? Não sou dono dessa porcaria aqui? E tem os piores ainda. Quando as coisas não dão certo, ainda parece que fica feliz que deu errado, porque ganha pouco.
tem uma lei, meu amigo. Aquilo que você dá, você recebe. Aquilo que você semeia, você colhe. Já falamos isso em outros programas. Então a sua capacidade, ela não foi lhe dada por Deus para que você meça a situação para que ela se manifeste. Mas ela foi dada para você manifestar a sua capacidade para o bem do próximo. E quando você começar a fazer assim, então as coisas começam a caminhar bem, porque você nasceu para o sucesso. E aqui na página 33 desse livro, Cresça Vigorosamente, já falei para vocês hoje, então vou repetir mais uma vez. O livro é esse aqui, ó, Cresça Vigorosamente, 0800-770-2600. Se for de um telefone celular, então é 0 prestadora 11 5014, mentira, tudo errado, 5074-4180. Liga. E além de comprar o livro, que você vai estar ajudando seus amigos e parentes conhecidos, também se torne um mantenedor do programa da Cistinoê, para ajudar pessoas então que você aparentemente não os conhece, mas no fundo conhece, porque são todos irmãos como criação de Deus. E aqui na página 33 desse livro, Cresça Vigorosamente, assim escreve o autor, professor Seiichi Taniguchi: não se manifesta nunca a capacidade que não é extraída. Não se manifesta nunca a capacidade que não é extraída. Então, fica aí a mensagem do programa de hoje para você, que você, sim, independente de qualquer situação que vive nesse momento, aonde quer que você esteja morando, trabalhando, não importa, a capacidade Deus lhe deu. Então é só extrair essa capacidade que as coisas começam a melhorar. Mas, por favor, lembre-se sempre que Deus lhe deu a capacidade ilimitada dele para você, para que você utilize para o bem das pessoas. Se for para usar só de uma maneira egoísta, aí então pode ser que essa capacidade se manifesta de gotas em gotas até aprender. Um forte abraço a todos, que Deus abençoe a você, que Deus abençoe também a você, seus familiares, e que sejam cada vez mais felizes e prósperos. Muito obrigado. Seiichi-Onoye e Teleton 2013 apresentam Quanto Vale o Tempo? Quanto custa secar uma lágrima? Quanto tempo você dedicaria para secar uma lágrima? A Seiichi-Onoye tem um grande respeito pelo trabalho da ACD, que há 62 anos trabalha nessa área social, e nós também realizamos esse trabalho social. E poder ser parceiros nessa obra é uma coisa maravilhosa, porque nós aprendemos na Seiichi-Onoye que todos somos filhos de Deus, somos filhos de um único Pai. E esse Pai é a manifestação do amor nessa face da Terra. E viver o amor é manifestar Deus aqui na face da Terra. Então nada mais maravilhoso do que a Seiichi-Onoye ser parceira com a ACD nesse trabalho do Teleton. Quanto vale um sorriso? Muito obrigado, amigos da Seiichi-Onoye. Eu tenho certeza que a doação de vocês para todas as crianças da ACD, não só para mim, para Maria Clara, mas para todos, tem sido muito, muito, muito mesmo importante. Obrigado. Quanto tempo você disporia para fazer alguém sorrir? De que adianta ficar hesitando ou relutando? Isso só faz desperdiçar o seu tempo. Desperdiçar o tempo é desperdiçar a vida. Não fique adiando aquilo que pode ser realizado agora, pensando que poderá chegar um momento mais oportuno. O agora é a hora mais oportuna para realizar a atual possibilidade. Faça a sua doação. Quando a família Seiichi-Onoye se move, o mundo se transforma. Informe-se pelo telefone 0 operadora 11 5014 2273 ou ainda pelo site www.sni.org.br/Teleton. Seiichi-Onoye e Teleton 2013. Doe um tempo mais feliz.
nosso programa está acabando, mas assista os nossos programas também pelo YouTube. Digite no campo pesquisar da página principal as palavras Programa Seiichi Onoye na TV e estará frente a frente com programas que foram postados na íntegra. E você sabe, é um show de carisma dos preletores, aulas de grande teor prático, segredos do bem viver, relatos, perguntas e respostas e todo esse encanto pela vida que é transmitido pela nossa programação. Agora você não precisa mais esperar até o próximo programa. É só clicar e pronto. Em qualquer lugar, tendo como acessar a internet, você está bem acompanhado pela mensagem de fé e otimismo da Seiichi Onoye. Então, acompanhe-nos pelo YouTube e seja cada vez mais feliz. Boas energias saltaram da tela e fomos vivificados por mais um programa Seiichi Onoye, um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. Vai ver, é Deus quem está rezando por um milagre. Você acreditar mais nele. Forte, né? Então, concretize isso agora mesmo em nosso momento de oração. Oração para agradecer a nova vida. Eis que desponta um novo dia. Quanta alegria, quanta graça divina. Agradeço profundamente a Deus, como também a todas as coisas do universo. Desperto ou adormecido, eu não poderia viver um minuto sequer se não houvesse a proteção de Deus. A luz do sol, o ar, a água, os alimentos, tudo vem de Deus, que me sustenta e que continuará sustentando-me sempre. Neste início de um ano novo, agradeço a proteção que recebi até agora e desejando que neste ano também seja abundante a sua proteção, prometo retribuir as graças recebidas, dedicando-me de corpo e alma à realização da missão a mim atribuída por Deus. Deus é o todo de tudo. Todas as coisas do universo são a manifestação do amor, da sabedoria e da vida de Deus. Nós, homens, também somos a manifestação do amor, da sabedoria e da vida de Deus. Por isso, todas as coisas do universo e nós, homens, somos da mesma origem. Somos irmãos. Por conseguinte, todas as coisas do universo são nossos amigos, não existindo uma coisa sequer que nos possa prejudicar. Esta é a imagem verdadeira. Se somos prejudicados ou feridos por algo, é porque nos esquecemos da nossa imagem verdadeira, a qual nós e todos os seres somos irmãos, isto é, da mesma origem. Os sofrimentos são reflexo da desarmonia entre a nossa mente e todas as coisas do universo. Por isso, Deus nos ensina: reflexiona e reconcilia-te. Deus é o todo de tudo e está presente em todas as partes. Deus é infinito e sagrado, está sempre e eternamente aqui e agora, envolvendo-me por cima e por baixo, pela esquerda e pela direita, pela frente e por trás, no céu e na terra, nos quatro cantos do mundo. Não existe uma parte sequer onde Deus não esteja presente. Muito obrigado. Que os grandes mantos misericordiosos de Deus cubram de bênçãos você e seus familiares. Até a próxima. Tchau, tchau.